Tenente General Falu Ratalai, garante segurança durante visita Papa Francisco Tersa Timor-Leste. Terça semana, né, se o maior general F. tenente general Falu Ratelai, cala o sorumuto o comandante geral Penteli e CUARTEL general Fatua Dadili, DISCUTI CONABA com a Bá segurança durante VIZITA visita Papa Francisco e Timor-Leste. A fost o o geral Penteli, tenente general Falu Ratelai, que até tem essência o sorumuto, né, qual a va operacional conjunta i àmbit de visita a Papa Francisco Nian i a Timor-Leste, no hi ha temps per a i comandant de força tarefa sira, tot va a la socialització base. Ho sé que m'ha dit, a mi gent em fa li bé, no sé, a mi gent bé, no sé, no sé, resolució govern de tocar per a O personal conjunto PNT e Fidetele que é a Nema, que o Bolonia para a Amro, a informação para a Améra, a Sede, Ronald Wynn, no seu segundo comandante, Mairutu, informa antes de você ser em se a comissão organizadora será em Behalá, preparação para a recessão de Niniane, a atividade de mas ajusta a ideia para o atual plano para cooperar. involve mos be componentis utotu iha timorlestner itahutu sarane tomaitatualap seguranza bamal sr dafatla be information rumasciaation rumaoidaantantapelum idaau luri fore armadiaara lurimos omandant pensamentuainvolve seguranzane lakuna se maida

Sí, ha, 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 atur futur sa president sala, futur la, la la real. OK? Alen de né, comandante comandant general Penteli, comissari general Enrique da Costa, promete sa colabora ho FF Penteli ho de garante segurança. Liu liu ha parte prevenção no repressão conflito i hilaran. Mesmo que Lorong Hirabakotu i te na orientación ho excelencia excelência ministro do interior para atrone i ta halo comunicação halo coordenação, mas uh, Orang itu foin hentan resolusi awal ini. Ia itu servis yang mutu. Para tuhur huru prepara ekip pekerja itu. Huru responder bahaya resolusi awal ini muka fasa. Puisi tuhur ini bela karya mahu tarifas. Para tuhur ini atiprihati barang ita si halau liu ia parti prevent awal ini atau mahu eh uh, itese instala i tenian centru eh comando no controlo coordenada nian e uh, Penitel. Antes ne no, Vatikan informa ofisialmente mai creda lokal Timor Leste katak Papa Francisco sei ja la visita ofisial hanesan se festa do Vatikan mai Timor Leste. No ia tempu hanesan la homos pastoral mai sarani creda Timor durante loron tolo. Nebe sei realiza ia loron susia to loron samdre sing ida fulan setembru ninan. Damian Gonçalves, Tomás Suárez, Jimenez.